Atenção, futuras mamães e novas mamães. A Stop Fraldas está com uma promoção em fraldas que você não vai acreditar. E aqui não tem só fralda não, né, Sônia? Tem toda a linha de higiene para bebê, tem carrinho importado da carrinho, água, olha só. Modelos. Olha, isso aqui não é um carrinho, é um carrão. É. Tem tudo pro seu bebê que tá para nascer, ou então pro seu bebê novinho que acabou de nascer, né, Sônia? A promoção que eu vou divulgar agora é em cima das fraldas, tá certo? Tem várias marcas, ó. Uma variedade de marcas que você encontra aqui todas na Stop Fraldas. Todas as marcas de fraldas que tem no Brasil nós temos aqui. Eu vou dar alguns exemplos para você, tá certo? Por exemplo, essa aqui, ó, Pampers, 6 e 100, uma fralda, tá certo? Pequeno. Tamanho pequeno, com 54 unidades. Ó, tem menina, menino, quando você já sabe o sexo do nenenzinho que vai nascer, e quando você não sabe, tá em dúvida ou não sabe, tem essa aqui que é unissex, tá? 6 e 100, o pacote com 54. Essa daqui, ó, fralda descartável Mônica, 24 unidades, saindo por 4.400. É a fralda grande essa. É o fraldão. Pacote com fralda grande, com bebezinho acima de 10 quilos. Agora tem essa daqui, ó. A Duff, 48 unidades por 6.300, tamanho médio. Tem 48 unidades. Ó, 5 a 10 quilos e 500 gramas, entendeu? Tá vendo aqui, dá pra ler? Então, vê se o seu bebê tá nessa especificação aqui e compra pra ele. Agora tem aqui, ó, Johnson's por 5.900 com 40 unidades, tamanho médio. Médio também? Olha que demais. Você, futura mamãe, que tá barrigudinha igual a Sônia aqui que tá esperando, ela já fez o estoque de fraldas. Você já fez o seu? Olha que nenenzinho usa muita fralda, não usa, Sônia? É o primeiro esse? É o segundo. Você já sabe, então já tem experiência. Comprando aqui na Stop Fraldas, só paga dia 15, eles entregam a domicílio pra você. A promoção vai até o outro sábado, tem a semana inteira. Amanhã vai estar aberto só no Brooklyn, na rua Nova York, 472, das 9 da manhã até as 4 da tarde. Temos mais duas outras lojas na Moca em Santo André. Na Moca em Santo André. Anota o telefone, 530-9058, Stop Fraldas. Só paga dia 15.